Quero tudo de novo. Quero não sentir medo. Quero me entregar mais, me jogar mais, amar mais, viajar até cansar. Quero sair pelo mundo, aproveitar os amigos e abraçá-los mais. Quero ver mais filmes e comer mais pipoca. Ler mais, sair mais. Quero ter momentos de paz, quero dançar mais, sorrir mais, chorar menos e ajudar mais. Pensar mais e pensar menos. Andar mais de bicicleta, ir mais vezes ao parque. Quero ser feliz, quero sossego, tomar mais sol e mais banho de chuva. Quero fazer mais, suar mais, cantar mais e mais. Quero olhar para a frente e só o necessário para trás. Quero olhar nos olhos do que fez sofrer e sorrir e abraçar sem mágoa. Quero pedir menos desculpas, sentir menos culpa. Quero mais chão, pouco vão e mais bolinha de sabão. Quero aceitar menos, indagar mais, ousar mais, experimentar mais. Fernando Pessoa. E este é o programa Em Sintonia com a Fé na sua TV. É isto, nós estávamos no rádio somente, mas agora também na sua TV, ajudando você a ter mais fé, ajudando você nas lutas do dia a dia, ajudando você a vencer, a ser mais feliz. E o nosso propósito, a nossa missão é estar com você, com a palavra de Deus, com oração, ajudando você a alcançar muitas vitórias. Que bom, eu fico feliz por estar aqui. Oi, querido filho. Tudo bem, Padre Abel? Tudo bem? Tudo bem. Que graças bom. A Deus, mais uma vez aqui, levando a palavra de Deus, cantando, louvando com você em casa. Muito, muito bom ter você, irmão e irmã, em Cristo, trabalhando aqui no ofício da evangelização, graças a essa iniciativa aí do Sidney Oliveira, da Ultrafarma, que nos dá essa oportunidade de mostrarmos a palavra de Deus através da nossa arte, da nossa pregação, da sua pregação, do seu sacerdócio, assim como muitos que ele apoia também. Muito obrigado. Para nós é de fundamental importância. Um abraço, Sidney Oliveira, da Ultrafarma. Grande parceiro. Grande parceiro. Grande, grande. E nós estamos falando nesta semana da força da fé. A força da fé. Quando a gente tem fé, a gente vence. A fé realmente remove montanhas. Conversávamos isso no início da semana. No início da semana a gente começou falando da força que tem a fé. É verdade. Que ela pode fazer. Agora, é preciso acreditar mesmo, ter fé. E você não pode jamais, Quirino, nenhum de nós, ninguém pode tirar a fé do outro. Se você não acredita, fica quieto. É. Se você tem uma palavra de esperança, de fé para o outro, fala, transmita. É verdade. Mas não tira a fé de ninguém, não pode tirar a fé de ninguém. Porque a fé nos ajuda a ir para a frente, nos ajuda a lutar, nos ajuda a ter ideais, a cultivar sonhos. É verdade. A fé. Aliás, a vida sem fé seria triste. O que seria, né, Pai? Uma escuridão? Uma escuridão. A gente não sabia se vai acordar amanhã, se vai ter esperança de uma vida eterna, se a vida aqui não é mais nada. E também no mundo que a gente vive, um mundo cheio de problemas, de violência, cheio de perigos, imagina se você não acreditasse que existe um Deus que olha por você, que protege você. É verdade, seria um caos total, seria um breu, né? Seria escuridão. E um Deus que nos dá a vida eterna. Exatamente. Nos faz vivos para sempre. Jesus tem palavra de vida eterna. E é isso que nós buscamos, né? É verdade. Jesus é o caminho, a verdade e a vida, e nós cremos nele. Amém. Você sabe, eu me lembro de uma historinha interessante. Uma menina que estava na escola, e ela tinha uma família devota, uma família de fé, e a professora estava ensinando, e de repente a professora começou a falar contra a Bíblia Sagrada, e dizendo, não, é tudo bobagem, não, é tudo mentira, ilusão, somente fábula, essas coisas, né, mentira, porque onde já se viu essas coisas? Imagina,
Imagina um homem ser engolido por uma baleia, depois a baleia vomita ele, depois... Não, é absurda essa história. E a menininha ouvindo, ela levantou o braço, professora, ela, fala menina, eu acredito na história do Jonas, que ele foi engolido pela baleia, eu acredito. A professora, que nada, que não, isso é uma bobagem, ah, olha, então, como é que a gente vai saber se é verdade? Aí, professora, é o seguinte, quando eu estiver lá no céu, eu vou perguntar para Jonas, e a senhora vai ver que é verdade. Aí a professora ainda falou assim, mas e se Jonas não estiver no céu, estiver no inferno? Aí a menina disse, aí a senhora pergunta, professora. Muito boa, muito boa, muito boa. Então, é preciso acreditar, né? Se a gente quer realmente a vida eterna, se a gente quer a vitória, tem que confiar, tem que acreditar. E a história é tão bonita, né? Claro que a gente não vai entender tudo, mas a história é linda. A história, as histórias que a Bíblia conta falam da nossa vida. Falam de como Deus ama a cada um de nós, de como Ele é o Senhor de tudo, o Senhor da humanidade, o Senhor da natureza, o Senhor do cosmos, o Senhor de tudo. E o Senhor falou uma palavra muito forte, Ele cuida de cada um de nós, mesmo Ele sendo o Senhor de tudo que está ao nosso redor, de tudo que envolve nossa vida, o cosmos, a natureza, o universo, Ele cuida de cada um individualmente. Então, se você procurar Deus, Ele vai se encontrar em separado com você. E qual a música... A música, essa professora aí é muito chata, pai. Eu vou cantar uma música. A menininha estava lá com toda a fé dela, tem uma música assim, ó. Minha e do grande parceiro Ricardo Mota. Nada me perturbe, nada me perturbe, porque Deus é maior, Deus é maior. Deus é maior que tudo, porque Deus é maior, Deus é maior, Deus é maior que tudo. Se a dor for grande, não se desespere, por quê? Porque Deus é maior, Deus é maior, Deus é maior que tudo. Porque Deus é maior, Deus é maior, Deus é maior que tudo. A alegria está no coração daqueles que amam a Deus. A alegria está no coração daqueles que amam a Deus. Porque Deus é maior, Deus é maior, Deus é maior que tudo. Porque Deus é maior, Deus é maior, Deus é maior que tudo. Olha, vamos guardar essa palavra no coração. Deus é maior que tudo. Deus é maior que tudo. Maior que os meus problemas, maior que as minhas dores, maior que as minhas preocupações. Deus é maior que tudo. Que toda sabedoria, né, Padre? Maior que toda a sabedoria, maior que os meus pensamentos, que a minha capacidade de compreender. Deus é maior. Deus é maior. Maior que os nossos preconceitos, maior que a nossa incredulidade, Deus é maior. Ele vai além, né, Padre? Maior que tudo. E assim, essa música começa com nada me perturbe, porque tem muita coisa que está perturbando a fé do mundo, né? É muita notícia ruim, a gente acorda com notícia ruim, dorme com notícia ruim, vive o dia comentando as tragédias, as notícias que se superam, né? Um dia é um crime mais violento que o outro, é uma situação mais difícil do que a outra, mas não se deixe perturbar, confie em Deus, nada deve perturbar a nossa fé. A nossa fé é em Deus e Ele é maior que tudo, maior do que tudo isso que está acontecendo nesse mundo tão
tão complicado. Amém. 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 Então nós vamos nos preparando para ouvir a palavra de Deus. E sabe que a palavra de Deus tem que estar presente na nossa vida, no nosso dia a dia. Você sempre vai encontrar uma palavra que vai ajudar você a seguir em frente, a tomar decisões. Você sempre vai encontrar na Bíblia Sagrada uma palavra de cura, uma palavra de força, uma palavra de ânimo. Vamos juntos? Amém. Meditar a palavra de Deus. Vamos meditar a palavra de Deus, que está no Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus, capítulo 8, versículos de 1 a 10. É a palavra de Deus iluminando a minha vida, a sua vida, a nossa vida. Entrou Jesus em Cafarnaum, e um centurião veio a ele e lhe fez uma súplica. Centurião é oficial, era oficial romano, um homem importante do Império Romano, um homem que comandava soldados e mais soldados. E esse centurião pediu: Jesus, meu servo está em casa de cama, paralítico e sofre muito. Meu servo, meu empregado. E Jesus disse para ele: eu irei e o curarei. Mas aquele centurião, aquele oficial romano disse: Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha casa, dizei uma só palavra e o meu servo será curado. Olha que interessante, aquele homem que era importante no império, foi pedir a Jesus, que era considerado um mendigo, um andarilho, por aqueles que não acreditavam nele, era somente alguém que saía a falar qualquer coisa. E aquele homem desceu da sua posição de oficial e suplicou para que Jesus curasse o seu servo, mas disse: não precisa ir até a minha casa, porque eu não sou digno, mas Senhor, diga apenas uma palavra e eu sei que o meu servo ficará curado. E ele disse também: eu sou um subordinado, porque ele, claro, tinha pessoas acima dele. E ele disse: eu tenho soldados às minhas ordens, eu digo a um vai e ele vai, ao outro vem e ele vem, e ao meu servo faz isto e ele faz. E ouvindo isso, cheio de admiração, Jesus disse àqueles que estavam lá presentes: em verdade eu vos digo, não encontrei semelhante fé em ninguém em Israel. Depois, dirigindo-se ao oficial romano, disse: vai, e seja feito conforme a tua fé. Na mesma hora, o servo ficou curado. O servo ficou curado, porque aquele homem, aquele oficial romano, teve fé. Então, você pode pedir, tenha fé. Peça por um filho, peça por um parente, peça por um amigo, peça para o seu patrão, peça a bênção para os seus empregados, peça a bênção para todos, peça, porque se você crê, uma palavra de Jesus é o suficiente para curar, para transformar, para mudar a sua vida e a vida dessa outra pessoa. É preciso realmente acreditar. Querido, que interessante, né? Muito interessante, né, Padre? Às vezes a gente é arrogante, né? A gente acha: não, eu sou o maioral, eu sou, né, o bonitão. Não preciso de ninguém. Não preciso de ninguém. E de repente aquele homem, aquele oficial, ele disse, eu não sou digno de que entres na minha casa. Mas diga uma só palavra. E ele usou da experiência dele como senhor dos seus soldados, para mostrar que a obediência é feita através de um pedido de quem tem o poder nas mãos. E Jesus, sendo o senhor da vida, tinha esse poder. Mesmo, não precisou, eu dou a ordem para o meu soldado, eu sei que ele vai cumprir, porque eu sou o senhor daquele soldado. E Jesus, sendo o senhor da vida, curou o servo dele
mesmo sem ele ter ido na casa, mesmo sem ele visitar. E ele disse que não era digno da visita, mas teve fé, né? Teve fé, acreditou. E às vezes a gente é tão arrogante, acha que todos têm que estar ao nosso serviço, a gente não quer jamais abrir mão de uma ideia, de um pensamento, da nossa posição. Não, eu sou o maior aqui, não. Com quem você pensa que você está falando, aquelas conversas mole. Com quem você pensa que você está falando, eu sou eu. Essas conversas, às vezes a gente até, viu? Às vezes a pessoa até diz assim, mas eu... Eu tenho 30 anos de missa, meu filho. Eu tenho 30, 40, 50 anos de oração. Eu não preciso de nada. É. Né? Os últimos serão os primeiros, né, padre? Está escrito, né? Verdade. É verdade. É verdade. A gente não pode ter isso como referência de salvação. A gente, as prostitutas nos precederão diante dos céus, né, no reino. Então a gente não pode ter a arrogância de negar a nossa pequenez diante de Deus. Diante de Deus nós somos pequenos sempre. E quanto mais a gente se faz pequeno, mais ele engrandece. E quanto mais longe da cabeceira da mesa a gente senta, mais a gente é chamado para participar da ceia com ele, né? É verdade. E qual música nós poderíamos cantar sobre isso? Hoje eu escolhi uma música que todo mundo conhece, nas missas todo mundo canta, é uma música de dependência e dessa confiança cega, dessa confiança que o centurião, teve. Qual que é a música? Olhar somente a ti. Olhar somente a ti. Acho que o pessoal bem canta em casa com a gente, ó. Olhar somente a ti, Senhor. Olhar somente a ti, Senhor. Olhar somente a ti, Senhor. E não olhar para trás. Seguir teu caminhar, Senhor. Seguir sem vacilar, Senhor, prostrar-me em teu altar, Senhor, e não olhar para trás. E não olhar para trás. Essa semana eu estive no programa de rádio, semana que passou, com o padre Abério, e teve uma leitura da palavra que eu nunca tinha percebido qual era o objetivo dela. Diz assim: aquele que põe a mão no arado não deve olhar para trás, porque se você for participar da obra, se você for entrar para a vida com Jesus, quem põe a mão no arado e olha para trás está preocupado com o que vem pela frente. Quem ara, puxa o arado, e quem olha para trás está preocupado com o quanto ele tem que fazer ainda. É engraçado, né? A gente pensa, esse não olhe para trás é não olhe para frente. Ah, é não olhe para a obra que ainda está por realizar. Interessante. Você põe a mão no arado e vai embora. Porque você está puxando. Está puxando. Esse olhar para trás é olhar o quanto falta para chegar. E às vezes a gente não atenta para essas coisas na leitura da palavra. E realmente é uma lição, né? Se a gente vai com um objetivo, estou com um objetivo na vida, põe a mão no arado, mas não olha para trás. Puta, falta. Seria... Meu Deus, olha quanto falta para eu arar ainda. É, seria passo a passo, né? É passo a passo. Eu tenho que dar o passo e o outro passo depois. Não ficar preocupado quantos passos eu tenho que dar, ficar contando. Tem que ficar mas olhando, eu tenho, né? E ir adiante. Põe a mão no arado e não olhe para trás. Não olhe para trás. Não olhe para trás, pelo quanto ele tem que arar de terra ainda, né? Interessante. O negócio é a vida. A gente comentou isso no seu programa, eu lembrei dessa passagem agora, que é muito linda. A gente confiar em Deus. A partir do momento que você entregou a obra para Ele, só põe a mão no arado e não olha para trás. Não olha para trás. É isso. Vai adiante, vai fazendo a sua parte. É isso. Acredita, tenha fé, faça a sua parte. Tem gente que fica muito preocupado com o futuro mesmo, né? O futuro é uma incerteza. Ah, e o que, né? Que vai ser amanhã? Quem sabe? Eu não sei. Puxa vida. E não, tem que fazer a sua parte, acreditar, viver da melhor forma possível, viver com Deus. É triste quando a pessoa diz assim, ah, eu não sei, se eu fosse casado,
eu seria feliz. Aí a pessoa casa, depois diz, ah, quando eu era solteiro eu era mais feliz. Aí de repente se separa e diz, ah, quando eu era casado eu era mais feliz. Ou então a pessoa diz, ah, quando eu tiver isso, quando eu tiver aquilo, eu vou ser mais feliz. É, sempre falta alguma coisa. Sempre né? falta alguma coisa. Não, faça a sua vida acontecer. Aproveita esse presente maravilhoso que Deus te deu, que é o seu tempo, a sua vida. Independentemente se você é solteiro, é casado, se você é viúvo, seja feliz. Né? Hoje, né? Viva com Deus. Vai olhando. Olhando para frente, não para trás, né? Que dia lindo que é Continue hoje. Continue puxando o arado. Que dia lindo que é hoje, né, padre? Que dia lindo que é a gente viver o dia de hoje, esse momento de agora, que a gente consegue respirar, que a gente consegue tá vivo diante de Deus. Querido, nós vamos fazer um rápido intervalo e na sequência tem um testemunho, tem uma carta que você vai ouvir, nós vamos comentar, vamos também dar a resposta para a pessoa que escreveu para a gente aqui no programa Em Sintonia com a Fé. Atenção pessoal, hoje a promoção é tomara que caia. É só olhar pra mim que o preço caiu. É, tudo por 20. Quanto? É, por 15. 15? 15 não, 10. 3 por 10. Ah, então vou levar. É o seu Sidney lá da outra farma. Por onde ele passa, o preço, ó, vai no chão. Preço caiu? Aí subiu no meu conceito. Ultrafarma.com.br. A farmácia onde preço baixo faz muito bem pra saúde. É isso aí, gente. Ultra Farma tá no coração da gente. Um grande abraço, Sidney Oliveira. E agora nós vamos acompanhar aqui no programa a carta. Minha mensagem é minha vida. Padre Abério, meu nome é Anália Carneiro e sou de Imirim, São Paulo. No final de 2003, eu trabalhava na casa de um jogador de futebol e, de repente, comecei a sentir uma grande dor do lado esquerdo do corpo. A dor era intensa e não passava. O jogador percebeu algo errado comigo e disse para eu ir ao hospital que ele pagaria todos os gastos com eventuais tratamentos. Então, fui à Santa Casa. O médico pediu uma radiografia e encontrou um tumor no pulmão esquerdo. Ainda não sabiam se era maligno ou não. Solicitaram então uma tomografia. Em nenhum momento me desesperei. Eu acreditava que não seria nada e logo ficaria boa. No dia em que foi marcado o exame, eu cheguei bem mais cedo ao hospital e fui diretamente à capela e lá havia um grupo de oração. Ajoelhei-me e conversei com Deus. As pessoas que lá estavam iniciaram a procissão de Nossa Senhora. Uma mulher se aproximou de mim e me entregou uma vela. Então eu senti algo diferente, muito forte. Comecei a chorar e senti uma força estranha e chorava, chorava sem parar. Eu já sabia, Padre Abério, eu sabia que estava acontecendo comigo, eu estava sendo curada. E entre lágrimas, eu já agradecia. A consulta de volta ao médico foi depois de 15 dias, e neste período eu trabalhava sem sentir dor. Eu não tinha como duvidar, Deus havia me curado. No dia da consulta, o médico olhou todos os meus exames. Ele mesmo não entendia. Na tomografia, padre, não havia nada. Eu fui curada, Padre Abério, eu fui curada e recebi o grande milagre da vida. E a Anália Carneiro mostrando para a gente que a fé tem força para curar. Ela acreditou. É preciso entregar nas mãos de Deus. Deus tem a última palavra. Ele vai fazer o melhor por mim, por você, por cada um. Então acredita,
acredita. Quantas doenças poderiam ser curadas pela fé, se a pessoa realmente acredita, Deus age na vida dela. Eu não estou querendo dizer que todas as doenças serão curadas pela fé, mas mesmo assim Deus vai dar a força para a pessoa enfrentar a doença e alcançar vitórias. Obrigado, Anália Carneiro, pela sua carta. E você acredita sempre em Deus? Está passando por um momento de enfermidade? Creia, ora, entrega nas mãos de Deus, Ele não vai abandonar você. Querido, vamos pedir a bênção da água, né, padre? E o nosso programa está quase terminando, então você que está em casa também, prepara o seu copo com água. Deus quer abençoar você através da água. Deus de amor, Deus de poder, Deus de bondade, nós acreditamos em Ti, e sabemos que Tu tens o poder de curar, Tu podes fazer maravilhas na nossa vida. Nós entregamos a Ti a nossa vida, a nossa família, a nossa saúde. E Te pedimos, Senhor, abençoa esta água, fonte de vida e princípio de purificação, e todos que beberem dela sejam lavados, curados, restaurados, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém, amém, amém. Amém. Vós que estáis cansados, vinde a mim repousar. Descanse em meu coração, para o caminho continuar. Tomai meu jugo, porque ele é leve, sou manso, humilde de coração. Eu te acompanho pelas estradas, se me levares no coração, e encontrareis o amor, encontrareis a paz dentro do meu coração, confiando nessa água. No coração de Jesus encontrei água viva. No coração de Jesus encontrei o amor. No coração de Jesus encontrei a paz. O coração de Jesus é muito bom. É bom demais. Mais uma vez esse refrão em água. No coração de Jesus encontrei água viva. No coração de Jesus encontrei o amor. No coração de Jesus encontrei a paz. O coração de Jesus é muito bom, é bom demais. O coração de Jesus é muito bom, é bom demais. Linda essa música, né? Linda. Bonita, obrigado. Até o próximo programa.